televisão a gente sempre pode assistir. Úrsula, a televisão acabou de pifar. Eu desliguei da tomada hoje para passar o aspirador. Pode ligar agora, Ursulão. Pode ligar agora, não é, Ursulão? Ursulão! Tem goteira aqui. Mas sem escândalos, eu ponho alguns baldes aqui. Eu já tinha mandado consertar o telhado. Eu só posso consertar depois que parar de chover, não é? Quem sabe agora eu posso assistir o